Olá malta, bem, hoje estou aqui de volta de um Ford Fiesta. Eu já fiz a revisão. A isto vou apagar a luz de, a indicativa de, pronto, de aviso de revisão, não é? Neste caso, eu já apaguei aqui e vou-vos ensinar como é que isto faz. O meu é deste comando, não tem chave, ok? Só tem isto aqui, não consigo enfiar lá a chave. É daqui do botão, ok? Pronto. Aqui no vosso caso, deve estar ali a dizer que está a precisar de fazer a revisão. Que ele não acusam aqui no nosso quadrante, é ali no nosso espelho, está bem? Pronto, então eu vou apagar isto tudo. Aí vamos começar logo assim: pela uma coisa, vamos estar dentro do carro, vamos trancá-lo. Ele vai encolher aqui os coisas e tal. Vamos destrancá-lo, ok? Dentro do carro. E agora vamos carregar ali no pedal travão e acelerador ao mesmo tempo, ok? Fica carregado, estou a ver que está tudo desligado, ok? E o que é que eu já vou fazer agora? Vamos ligar o quadrante ok, liguem o quadrante deixem-se estar a carregar e contem até 15 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 8, 9 10, 11, 12 13, 14, 15 tirem os pés, eu já os tirei ok, desliguem aqui o nosso quadrante e em princípio a vossa luz está apagada ele não vai pescar, não vai fazer nada tem que fazer este procedimento, ok eu vou ligá-lo e ele está a trabalhar, ok? Já apagou a luz ali. O nosso dizeres, pronto? E fica mais uma dica. Espero que se safem. Fica mais um carro. Fica mais um vídeo. Subscrevam. Tico, tom desse, tom desse lado. Diga alguma coisa. Um grande abraço. Obrigado por terem visto o vídeo. Espero que se safem. E um grande abraço. E partem-se bem.